Estamos no campus multi-institucional Humberto Teixeira, em Iguatu. Na manhã deste sábado, acontece aqui a Feira das Profissões. Diversas faculdades mostrando seus serviços e produtos para a classe estudantil que possivelmente deverá estar frequentando essas faculdades nos próximos anos. A Feira das Profissões é a primeira a ser realizada e está sob a coordenação da CRED 16 de Iguatu. Olha, é extremamente importante. Esse é o momento de decisão dos nossos alunos que estão no ensino médio. Então, nesse momento do ensino médio, geralmente o aluno chega numa encruzilhada de escolher o que é o melhor. E essa escolha é importante porque ele vai levar para o resto da vida dele. Então, trazer as faculdades, trazer os cursos diante desses alunos, o que a gente oferta, os serviços, a vivência, a experimentação, dá um sabor antes dele entrar na faculdade, porque a gente percebe que muitos alunos que estão na faculdade escolheram o curso, ou às vezes foram para o curso, mas de fato não era a escolha deles. Então, eu acho de extrema importância, essa é a razão porque a FVS está aqui, porque a gente apoia que o aluno que está no ensino médio, ele já tem esse conhecimento prévio, que tem esse conhecimento para fazer a sua escolha. Para minha vida vários conhecimentos daqui, né, que eu vivenciei aqui especificamente, e levar para o meu dia a dia ensinos que eu aprendi aqui, né, vai muito me ajudar, porque eu vou me destacar em qual curso eu quero fazer. A Mais FM acompanha no campus multi-institucional Humberto Teixeira, em Iguatu, a primeira feira das profissões. Vocês podem ver ao longo dessa reportagem a quantidade de instituições de ensino presentes no evento, como também alunos curiosos que vieram ver de perto as possibilidades futuras de quem sabe ingressar em uma dessas faculdades futuramente. Há uma grande diversidade de pessoas hoje no campo multi-institucional Humberto Teixeira, que vieram ver de perto a primeira feira das profissões. São inúmeras as faculdades que vieram demonstrar aqui seus produtos, seus serviços e a futura possibilidade desses alunos estarem frequentando suas instituições de ensino. Sobre a importância da feira de profissões, eu acredito que ela reside no fato de que dá oportunidade para que os jovens, certo, conheçam, né, de perto, tenham essa chance, né, de verificar quais profissões seriam interessantes para eles seguirem, certo? A gente sabe hoje que a realidade do país, uma realidade de crise econômica, o desemprego é muito alto, muito forte, e atinge principalmente a juventude, certo? Thank you.
Nós estamos muito felizes, as expectativas eu acho que a gente está superando, né, o que a gente pensou inicialmente. Esse projeto, né, da feira, ele era um sonho nosso, da nossa regional. E a gente começou a amadurecer esse sonho a partir do momento que nós participamos de um movimento chamado Café Literário, Café Consciência. E a gente pôde ver o terreno fértil que a gente tinha. Nesse Café Consciência, nós estávamos com todas as instituições de ensino superior aqui da região. Então, nós começamos a convocar os parceiros para isso, né? Iguatu hoje tem esse universo todo de instituições de ensino superior e precisa fortalecer essa ideia, essa concepção de ser um polo de ensino superior. Ao longo de toda a manhã deste sábado, muitos alunos curiosos estiveram presentes no campo multi-institucional Humberto Teixeira. Como vocês veem aí nas imagens, simplesmente o campo está lotado de alunos curiosos, pessoas que vieram ver de perto a realização da primeira feira das profissões. Ao longo de toda a manhã deste sábado, muitos alunos curiosos estiveram presentes no campo multi-institucional Humberto Teixeira. Como vocês veem aí nas imagens, simplesmente o campo está lotado de alunos curiosos, pessoas que vieram ver de perto a realização da primeira feira das profissões. Ao longo de toda a manhã deste sábado, muitos alunos curiosos estiveram presentes no campo multi-institucional Humberto Teixeira. Como vocês veem aí nas imagens, simplesmente o campo está lotado de alunos curiosos, pessoas que vieram ver de perto a realização da primeira feira das profissões.